Oi, gente, boa tarde, tudo bem? Eu vim gravar a segunda aula para a gente fazer essa boletinha maior que eu ensinei na aula anterior, essa menor. Agora a gente vai fazer o corpinho igual essa aqui e vamos fazer aqui maior. Vamos lá? Começar? Eu estou usando uma agulha 1,75 e estou usando uma linha da Cleia. Não sei o número porque eu já está aberta. Eu começo a fazer minha borboletinha com uma correntinha. Eu bagunçando. Queria agradecer quem se inscreveu no canal, quem puder me ajudar a divulgar, compartilhar. Dá um joinha aí embaixo. Eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto na primeira correntinha e fecho nosso pontinho com ponto baixíssimo. Essa linha a gente já segura ela aqui nos pontos para que a gente vai usar agora. A gente pode já embutir ela, esconder ela. E eu vou fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto, mais dois pontos altos. Aí eu vou fazer mais duas correntes e mais três pontos altos. Olha, segura a linha. Eu prendi já com dois, com alguns pontinhos. Aí eu posso vir com a minha tesoura e cortar ela, ó. Ela já tá presa. Três. Eu vou fazer oito bloquinhos de três pontinhos altos, duas correntes. Três pontinhos altos, duas correntes. Chegamos ao final da nossa carreira. Eu fiz oito bloquinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faltando um. Um, dois, três, quatro. Eu contei errado, olha, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito bloquinhos de três pontos altos e duas correntes. Cheguei aqui, eu fiz os três pontos altos, fiz as duas correntes, vem, conta aqui, um, dois, três. Coloco minha agulha no terceiro pontinho, puxo, faço um ponto baixíssimo. Como a gente vai fazer essa borboletinha? Que é um pouquinho maior, eu vou trocar de linha, que eu vou fazer conjuntinho com essa aqui, ó. Então, eu faço mais uma correntinha, corto a minha linha, puxo ela, puxo para fazer tipo um nozinho, e eu já escondo esse nozinho, ó. Eu vou enfiar no pontinho da frente a minha agulha. E vou puxando ela. E faço duas, no mínimo duas vezes, uma ou duas vezes, e corto o restinho da linha. Agora, eu vou pegar a minha linha azul. Aqui também é o novelinho da Cleia. É 100% algodão. Aí eu não sei explicar muita coisa para vocês, não. Os números das linhas, cada cor tem um número certo, certo? Só que eu tô usando, desde que eu comecei a ensinar alguma coisa de crochê para vocês, sobras de linha. Então, são linhas que já estavam no meu armário.
eu não tenho mais os números que foi juntando, e aí eu tô ensinando vocês. Eu fiz minha primeira correntinha, eu vou no primeiro buraquinho aqui, ó. Deixa eu tentar ver se eu consigo deixar a câmera mais nítida pra vocês. Enfio dentro do buraquinho, puxo um pontinho e faço um ponto baixíssimo para mim fechar meu pontinho. Aí, essa linha aqui, depois a gente esconde e corta. A gente sempre puxa pontinho para ficar firminho. E eu vou fazer um, dois, três, que equivale a um ponto alto. Vou lá embaixo, puxo um e puxo um, dois, três, dois pontos altos. Mesma coisa, eu vou fazer no terceiro. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo buraquinho. Um, dois, três. Aí eu vou lá naquele grupinho de três que tava embaixo, no pontinho do meio, eu faço um ponto baixo. Volto no próximo buraquinho e vou fazer três pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos, ó. Eu vou lá no meio e faço um ponto baixo. Vou lá e faço três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Eu vou fazer isso em toda a minha carreira. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. No pontinho de baixo, eu vou enfio a minha agulha em cima dele, puxo a linha e faço um ponto baixíssimo. Eu tava fazendo isso aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Que é um outro ponto que eu vou ensinar para vocês semana que vem, tá? Agora, eu vou na próximo buraquinho e vou fazer a mesma coisa até o último. Eu vou fazer o meu, vocês fazem o de vocês e a gente volta junto. Chegamos no último ponto da minha carreira. Eu vou fazer com vocês para começar a próxima carreira juntos, tá? Três pontos altos, eu tô tentando fazer mais devagar para vocês entenderem. Ponto alto é uma laçada, vai lá embaixo, puxa um pontinho, puxa um, puxa dois, puxa três. Uma laçada, vai lá embaixo, puxa a linha, puxa um, puxa dois, puxa três. Mesma coisa, próximo ponto. Ao final da minha carreira, eu vou aqui no terceiro ponto e faço um ponto baixo.
E eu encosto e conto aqui, ó. Um. Conto aqui, ó. Um, dois, três. Põe minha agulha aqui dentro. Puxo a linha e faço um ponto baixíssimo. E aí, se eu fechar, vai ficar no tamanhozinho dessa, que a hora que eu fizer pontos baixíssimos. Agora a gente vai subir mais uma carreirinha. Eu venho com a minha agulha nos pontos altos, fazendo ponto baixíssimo até o buraquinho. No meu bloquinho de três, eu vou fazer um ponto baixíssimo. É só aqui que eu vou fazer. Cheguei aqui no meu buraquinho, coloquei a linha, puxei. E agora eu vou fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vou fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. E vai lá embaixo, faz mais uma, que são três pontos altos. Duas correntes, três pontos altos. Ó, a gente também erra, a gente que tá acostumado a fazer, a gente erra muito, viu, gente? Não é porque vocês estão começando. Ainda mais esse dedo assim para firmar a linha, é muito difícil, entendeu? Eu tô tentando fazer mais devagar para vocês entenderem melhor. Aí eu faço três correntes, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Vou lá em cima daquele pontinho da carreira de baixo que eu fiz um ponto baixo e faço um ponto baixo. E faço a mesma coisa aqui, ó. No outro buraquinho. Três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Aí eu vou lá onde eu fiz o meu pontinho baixo, ponho minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. E assim eu vou fazer em toda a minha carreira. Três pontos altos. Para quem tá começando, com o tempo vocês vão firmar o ponto, entendeu? Duas correntes. Três pontos altos. E lá naquele pontinho, eu vou fazer um ponto baixo. Chegamos no último pontinho da minha carreira. Eu vou fazer três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Como eu tô fazendo o conjuntinho com a primeira pequenininha que a gente fez, agora eu vou fazer minha última carreira, que é os pontos baixíssimos. Então eu terminei de fazer aqui meu último bloquinho do buraquinho. Eu arremato aqui no meu ponto baixo, que é onde eu parei. Arremato aqui e venho aqui no primeiro ponto, conto um, dois, três e enfio minha agulha no terceiro ponto. Faço um ponto baixíssimo também. E agora eu arremato a minha linha, porque eu vou fazer
o acabamento da minha nossa borboletinha, ó. Aí eu vou lá, faço uma correntinha, corto a minha linha. Arremato, puxo para ficar bem apertadinha. Coloco minha agulha na pontinha da frente, puxo. Coloco minha agulha no outro pontinho. Isso chama-se embutilinha. Quem faz isso para mim é minha mãe. Eu tô só fazendo pra ensinar vocês, que eu não gosto de fazer isso não. E corto. Agora a gente só vai mudar uma coisinha aqui, igual essa que a gente fez aqui. A gente fez uma corrente, um pontinho embaixo para cada ponto. E aqui nessa, como ela é maiorzinha, ela já tá pegando o formatozinho, ó, de borboletinha. A gente vai fazer dois pontos baixíssimos, ao invés de um. Em cada buraquinho, a gente vai fazer dois pontos baixíssimos. Vamos lá? Vou pegar a vermelha, eu arrematei azul, agora vou pegar a vermelha novamente. Passo uma correntinha. Você pode pôr onde você quiser. Eu gosto de pôr sempre onde eu arrematei a linha, porque eu já sei que se uma hora precisar arrumar, tiver, eu quiser desmanchar alguma coisa, eu posso, eu sei mais ou menos onde está embutida a linha. O meu, né? Aí, a gosto de vocês. Fiz o pontinho. Aí, eu tô com dificuldade de pôr a linha, olha pra vocês verem. Venho aqui, no ponto baixo. Introduzo a agulha, puxo e faço um ponto baixíssimo. Aí aqui a gente aperta também, que aqui faz um nozinho. Agora a gente vai fazer dois pontos baixíssimos em cada ponto. Dois. Cada pontinho, agora a gente vai fazer dois pontos baixíssimos, ó. Isso a gente vai fazer até o finalzinho da carreira. Dois pontos baixíssimos, ó. No final, a gente esconde essa linha que ficou aqui, tá, gente? Ó. A próxima aula, eu sei que nós estamos na quarentena. Se Deus quiser, logo vai passar. Eu vou ensinar para vocês. Quem puder comprar uma lã ou uma linha e uma agulha número 2,5 ou 2, eu vou ensinar a fazer um sapatinho de neném. Aqui que eu tenho dois pontinhos, duas correntinhas, eu ponho quatro pontos baixíssimos. Eu vou ensinar a fazer um sapatinho de neném. Na próxima aula, aí quem puder, que tiver as lojas abertas, quiser comprar. Um sapatinho muito fácil, feito de crochê. Eu tô terminando de tirar ele para poder ensinar vocês. Ontem eu fiz um pezinho, hoje é dia de eu gravar, hoje eu não faço. Aí eu vou fazer um sapatinho de neném. Nós vamos fazendo sempre dois pontos baixíssimos, ó. Em cada pontinha, agora a gente vai fazer dois. Aí você pode me perguntar assim, mas Débora, eu quero subir mais uma carreira. Você pode subir. Quando você for dar o ponto baixíssimo, baixo, você põe uma correntinha a mais, dá um ponto baixo. E quando você for fazer o próximo lequinho, isso aqui é um chamado, esse de três correntes, três ponto altos e duas correntes, é o ponto leque. Cada ponto leque, aí quando você for fazer o lequinho, você tem que pôr uma correntinha também.
Então, quando você chega, terminou aqui o terceiro ponto alto, você vai dar uma corrente, faz um ponto baixo. Aqui você dá uma corrente, faz o lequinho. E vamos fazer assim até o final da carreira. Eu volto com vocês já já. Vamos fazer o finalzinho com vocês. Estamos chegando no último lequinho. Como eu falei, aqui no buraquinho, no espaçozinho, a gente põe quatro. Depois dois, três, quatro, ponto baixíssimo. Vem no ponto, põe dois, ponto baixíssimo. Se eu fizer mais uma carreira, eu tenho que pôr três, ponto baixíssimo, para poder dar mais espaço, abrir meu trabalho, entendeu? Porque ele fica fechadinho. Aí o ponto baixíssimo que abre ele para ficar, para dar o detalhe no trabalho. Tô no último lequinho de ponto baixíssimo. Cada pontinho a gente faz dois pontos baixíssimo em cada ponto. A gente põe a agulha aqui, puxa a linha e puxa aqui, ó. No ponto seguinte, a mesma coisa. Gente, se o vídeo não ficou legal, vocês me perdoem. Nós somos no isolamento social, na quarentena. Eu ponho o meu celular preso num pegador e eu mesmo que ligo, desligo a câmera. Por isso que às vezes fica aparecendo a mesa, vocês me perdoem, entendeu? Por isso que às vezes não fica, aparece muito a mesa, ó. Dois, três. Tô fazendo rápido, não posso fazer assim, porque eu tô ensinando vocês, ó. Quatro. Mandei tudo errado, gente. Vou voltar aqui, eu vou desmanchar, me entrar aqui de novo. Eu dei uma navalhada aqui agora. Sempre desmancha quando você tiver dúvida, tá? Um, dois, três, quatro. Passa pro ponto da frente. Um, dois. Passo ponto da frente, passo ponto da frente, um, dois. Agora vamos arrematar, né? Terminamos a carreira. Eu venho aqui no primeiro pontinho, não sei por que ficou assim, primeiro pontinho. Vou lá, puxo, olha, tô pegando errado hoje. Vou lá, puxo e faço um ponto baixo. E aqui eu vou arrematar minha linha. Essa aqui eu tenho que esconder. Eu vou arrematar essa linha também. Ó, dou uma laçadinha, faço uma correntinha e arremato. Puxei, dou uma apertada nos dois. Agora a gente vai no pontinho da frente aqui, ó, e puxa as duas linhas para dentro. Ó, se eu tô com trabalhar com a minha agulha virada, eu não faço isso, eu tenho que puxar as duas linhas, ó. Ó, eu ainda consegui puxar só uma. Vamos tentar puxar a outra. Como eu fiz ponto baixíssimo, eu vou puxar só uma vez para não ficar muito feio, porque isso aí vai ficar grosso, tá?
Corta. E a nossa borboletinha está quase pronta. Tá faltando a gente fazer as anteninhas dela. Vamos fazer, gente? Esse aqui eu cortei e soltou na hora que eu tava fazendo o ponto baixíssimo. Então, a gente vai lá, esconde ele de novo. Escondido. Vamos fazer as nossas anteninhas pra gente montar nossa borboletinha. Nossa borboletinha tá quase pronta. Quase pronta, ó. Aí eu tô fazendo o meu conjunto, ó. Eu vou fazer uma terceira aula, não essa semana, que eu vou fazer a terceira borboleta com vocês, mas não essa semana, que a próxima aula eu vou ensinar um sapatinho de neném em crochê. Você faz faz quase uma faixinha de crochê e ele tá pronto. É muito facinho também, tá? Agora eu vou pôr 24 pontos. Fiz o primeiro, puxei aqui para apertar bonitinho, que eu vou cortar bem aqui na rente. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cortei a linha. Vamos puxar aqui. Puxa bem apertadinho, que eu vou cortar em cima aqui do nozinho. As linhas vão ficando em cima da mesa, quando eu terminar a aula, eu tiro. É que fica mais fácil pra não ter que ficar tirando. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar minha cola, que tá aqui. Vou colocar minha anteninha aqui, pra gente poder fazer ela. Eu esqueci de cortar essa que a gente tinha embutido, ó. Tem sempre que checar os trabalhos. Eu tô ensinando para vocês e não vi. Essa aqui eu já tinha cortado. Para mim colocar aqui, eu pego minha agulha e puxo aqui, ó. E deixo a minha anteninha mais certo possível. Aqui de tamanho, ó. Aí a gente passa a cola. Ó, vou chegar pra cá pra vocês verem. E vamos fechar. Bom, gente, essa foi a minha aula de hoje. Eu sou Débora Nogueira, aprendendo crochê com Débora Nogueira. Obrigada por vocês estarem hoje aqui. Fiquem com Deus. Se puder, dar um joinha na minha aula e divulgar minha página, curtir. Eu agradeço de coração. E nossa borboletinha está pronta. Olha para vocês verem. E aí, eu já fiquei com um conjuntinho de duas borboletinhas. Um grande abraço, fiquem com Deus, até a próxima aula.